aqui dentro está uma coisa, vai melhorar um bocado o áudio. Olá pessoal, aqui fala Razar, estamos aqui com mais um vídeo e exatamente eu trouxe mais um vídeo aqui no canal e é um vídeo assim muito simplesinho. Exatamente, eu estou a gravar sem microfone, por isso o áudio se estiver um bocadinho mal, não me culpem exatamente. Porquê? Porque aqui dentro está uma coisa, vai melhorar um bocado o áudio. E eu espero que gostem do vídeo, deixem like, subscrevam-se em baixo. Eu queria vos agradecer de uma coisa, nós chegamos aos 57 subscritores. Era tão bom que chegássemos aos 60 antes do Natal, era tão fixe. Mas, pessoal, eu também vos queria dizer que vou voltar com a série de Clash Royale. Vão vir 2 vídeos aí em frente, 2 vídeos, eu não vou dar spoiler nenhum. Vamos fazer um unboxing de uma coisa que aqui está. Exatamente, então espero que gostem do vídeo e bora lá. Bom, eu tenho aqui exatamente, está aqui já recortado. Tenho aqui algumas especificações, nada de importante. Já abri aqui, não sei porque é que fiz isto, mas pronto. Temos aqui uns fones da Nubo, não sei se é assim que se pronuncia. São uns fones gaming, exatamente. O que é que temos aqui mais? Temos aqui que são para música, para game, para ver filmes também. São devem ser confortáveis, para o que está aqui a dizer. Tem um bath muito bom, muito bom. Depois aqui temos chinês. Aí, sabem ler chinês? Sabem ler chinês? Digam-me. Devem ter aqui algumas especificações. O modelo é o Nubo N2. Eu escolhi a cor prateada. Temos uma entrada de 3.5 mm. Temos um adaptador em que enfiamos, colocamos aqui no cabo 3.5 mm e separa-se do microfone e do áudio. Exatamente. Depois temos aqui também no microfone, podemos desligar e ligar o microfone a partir do botão. Vamos começar, isto abrimos assim e depois assim. Agora tiramos aqui os fones, tiramos daqui a caixa, exatamente. E vem aqui, temos aqui já um papelzinho, ele vem aqui protegido com este plástico todo, exatamente. Vamos aqui tirar primeiramente os manuaizitos, o que é que aqui temos? Façam uma ideia, está tudo em chinês. Tudo em chinês. Bom, pelo que eu percebi, podemos ligar isto ao comando da PSP ou qualquer coisa do género. E eu acho que não tem aqui muita coisa de importante. Nada de importante é que eu expliquei que ligamos àquele cabinho. E depois divide-se. Vamos tirar os fones então. Por ali de lado, tudo para lá. Eu sou muito... Não, primeiro vamos ver esta coisinha aqui. Deve ser o adaptador, qualquer coisa do género. Só que não estamos a conseguir. Bom, deve ser o adaptador exatamente. Tem aqui num plásticozinho. Como eu disse, esta parte vai ligar a esta. 3.5 mm. Ui, exatamente. E depois divide-se aqui. Temos aqui o microfone, temos aqui o do áudio. Bom, exatamente. Agora vou separar aqui. Eu vou falar, ele é muito grande comparado com o meu anterior, porque o anterior não é grande coisa. Ele tem esta parte que, em vez de nós alargarmos até ao nosso gosto, não temos isto. Depende do tamanho da nossa cabeça. Ele é realmente muito confortável. Temos aqui o microfone, que isto tem eu não sei se é um filtro que se chama, mas olha aqui a coisinha de ligar, desligar o botão. O microfone, ele é articulado, é todo articulado. Deixa-me só pôr isto. E esta coisinha melhora muito o áudio, pelo que eu sei, e pelos meus conhecimentos. Ele é todo prateado, tem aqui o símbolo. Parece que tem grades aqui e por dentro, como é que eu vou demonstrar? Também tem aqui o símbolo, só que azulzinho. Temos aqui o coisa para aumentar e baixar o áudio. Eu agora vou experimentá-los. Vamos lá experimentá-los pela primeira vez. Meu Deus, eles são muito espaçosos comparados com os meus antigos. Os meus antigos aqueciam muito e esta parte era um bocado rixa, por isso magoava-me aqui um bocadinho nos óculos por causa das orelhas. Por isso é que eu chegava a gravar vídeos assim. Estes não, estes são muito bons, são muito largos, confortáveis, eu posso estar assim, muito bem. Isto é muito confortável, isola muito o som, eu gosto. Por falar disso, eu vou buscar ali o meu... Já volto, vou buscar ali os meus fones aqui, já volto. Já os aqui tenho, eram este aqui. Ele é muito
pequenino. Olha o tamanho do coisa da orelha. E é dessa maneira que eu vou terminar o meu vídeo com os meus novos fones, exatamente. Espero que tenham gostado. Deixem o like por este vídeo. E subscrevam-se aí em baixo, estamos quase a chegar aos 60 subscritores. 60, já somos 57 exatamente. Então espero que tenham gostado do vídeo. Subscrevam-se. Exatamente. Não se esqueçam que vai voltar com a série de Clash Royale. Então espero que tenham gostado do vídeo. Até uma próxima. Adeus e fui! On the beat so twicky, bitch.